Forma-se neste momento a Rede Nacional de Rádio e Televisão para o pronunciamento do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga. Boa noite. Desde o início de 2020, o mundo enfrenta a maior emergência sanitária da história, a pandemia da Covid-19, que já vitimou mais de 6 milhões de pessoas. Expresso nossa solidariedade aos familiares das vítimas e àqueles que ainda sofrem em decorrência das sequelas dessa doença. Sentimos todas as perdas, mas com a força do nosso sistema único de saúde, o SUS, salvamos muitas vidas. Agradeço aos médicos que, com a autonomia defendida pelo governo federal, utilizaram o melhor da ciência em favor dos pacientes, bem como. A todos os profissionais da saúde que incansavelmente lutaram contra essa doença. O governo federal, por meio do Ministério da Saúde, fortaleceu o SUS com a expansão na capacidade de vigilância, ampliação na atenção primária e especializada à saúde. Foram mais de 100 bilhões de reais destinados exclusivamente para o combate à pandemia além dos mais de 492 bilhões para o financiamento regular da saúde desde 2020. O Brasil realiza a maior campanha de vacinação de sua história. Já foram distribuídas mais de 476 milhões de doses de vacina, todas adquiridas pelo Ministério da Saúde. Hoje, mais de 73% da população brasileira completou o esquema vacinal e mais de 71 milhões de brasileiros receberam a dose de reforço. Temos vacinas disponíveis e os brasileiros acessam livremente essa política pública. Graças à melhora do cenário epidemiológico, à ampla cobertura vacinal da população e à capacidade de assistência do SUS, temos hoje condições de anunciar o fim da emergência de saúde pública de importância nacional, a ESPIN. Nos próximos dias será editado um ato normativo disciplinando essa decisão. Esta medida, no entanto, não significa o fim da COVID-19. Continuaremos a conviver com o vírus. O Ministério da Saúde permanece vigilante e preparado para adotar Todas as ações necessárias para garantir a saúde dos brasileiros, em total respeito à Constituição Federal. Enfim, a saúde é um direito de todos e um dever do Estado. Ninguém ficará para trás. Desejo a todos uma feliz Páscoa e Deus abençoe o nosso Brasil. Pátria amada Brasil.